fica tranquila, gata. Que nem eu te falei, os primeiros 7 quilômetros são os mais... são os mais emocionantes. Tá? Vou tentar. Deixa eu botar a mão. Posso ir? Pode. Não, é tranquilo aqui, ó. Aqui a gente chega, faz assim. Ninho. Ó, freia. Tô tranquilo. Eu tô bem tranquilo. Medo. Pega a zebra. Segura, olha pra frente que você não fica enjoada, tá? Freia com calma. Eu tô indo bem devagar. Tem um Mini Cooper me empurrando aqui, que eu não posso deixar o Mini Cooper passar de mim, né? Ó, aqui a gente freia forte. Não, na não. Saída aqui. Não, não, trajetória não, não. Aberta. Então, fica tranquila. Fica tranquila, amor. Ó, e aqui é tudo descida. Eu tô acelerando tudo, sem medo, ó. Eu conheço tudo aqui, amor. Não, Ninho, eu tô com frio na barriga. Não precisa ficar com frio na barriga, ó. Ninho, eu tô com medo. Ó, acelera. Ó, aqui tem uma freada forte, se prepara. Não, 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 não freia, não freia. Ó. Freia devagar, ó. Ó. Agora acelera. Agora tem um S, que a gente pega a zebra, ó. Vem pra cá. Eu não sei pega... como você aguenta. Ó, ah, pega... não, não pega a zebra, Ninho. Não precisa ter medo, amor. Ó, freia. Aqui é tranquilo, aqui é tranquilo. Você enxerga, pessoal? Tudo. Vejo tudo. Ó, e aqui acelera. Aqui, Ninho, não acelera, vai mais devagar. Ó, aqui tem a curva que chama Full Platz, que é a curva do aeroporto, que o carro pula. O carro não, vai... não pula, não pula, Ninho, não, não, não pula, não vai não pular. Pula. Não pula. Ele não vai pular, ó. Aqui eu tiro o pé do acelerador, vai pular, vai dar o frio na barriga, ó. Ó, viu? E aqui ele cai no chão e a gente acelera de volta, ó. Ninho, você é pra melhor que é devagar, você tá indo eu muito tô indo rápido, devagar. Ninho. Eu tô com medo, ó, Ninho. Olha pro frio. Fica tranquila, ó. Ninho, eu tô com medo, você tá muito eu rápido. Eu não tô, eu tô indo com calma, ó. É tudo Ninho, reto. Você tá indo muito rápido, eu não tô. Eu não tô, tô 250. Ninho. Outro pulo, outro pulo. Ninho, outro não, pulo. Não pula, não pula. Pronto, pronto. Agora já passou 200 quilômetros? Não. Aqui vem a curva, ó. Essa curva que o dia que bateu na gente não, bateu. Não, não fala isso, bateu. Freia, terceira. Ó, freia, freia, freia com calma. É assim que eu gosto. E aqui a gente acelera de volta, ó. Essa parte é mais legal, chama o buraco da foca, da raposa. Olha só que legal. Não, não, Ninho, não, essa Ninho, parte Ninho, é muito legal. Ninho, eu tô depois ficando eu vou devagar. Com medo, Ninho. Depois eu vou Ninho, devagar. Eu tô ficando com medo, Ninho. Você prometeu que eu tô devagar. Indo devagar. Ó, olha aqui a descida, aqui comprime. Ó, orelha, sente ouvido? Ai, Ninho, eu não sei como é que você aguenta, sério. Freia, pega a zebra aqui, ó. Ninho, ó. Eu vou terminar. Não, Ninho, não pega mais a zebra. Aqui acabou os 7 km, agora é tranquilo. Aqui acabou os 7 km. Aqui acelera. Ó. Cuidado. Era melhor ir com uma Mercedes velha dessa, né? É. Aqui é a curva, a gente freia aqui, tem um segundo BMW bem grande na saída, ó. Porque na chuva é bem ruim de passar. Cuidado, ó. Cuidado. Ó, Ninho, tá deslizando. Tá deslizando. Ó, o segundo da BMW. No chão, que já tá apagado. Aqui acelera, aqui tem um pif-paf. Ó, pif. Aqui freia. Trajetória bem aberta, amor. Ó, bem aberta. Ó. Aqui tem um. Ai, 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 ai. Olha esse pif-paf, que legal que é, quer ver? Esse pif-paf. Deixa eu ver. Ninho! Aqui é a curva com três apex. Ninho, eu tô com medo de morrer. Você não vai morrer, Lili. Aqui é a curva mais lenta da pista, ó. Freia, ó. Aqui é tranquilo, ó. Você pode ficar tranquilo. O cinto fica toda hora me segurando. É, ó. Aqui a gente acelera. Aqui é Denal, amor. Onde você veio fazer compra hoje? Ó. Aqui é Denal na descida, ó. É a parte mais baixa da pista aqui. Ainda Denal, então ainda tem 7 km. Tem mais de 7, tem a placa aí do lado. Ó. Direita. Ó, acelera. Ninho, Ninho, Ninho. Essa coisa Ninho. É gostosa de fazer, ó. Porque faz só assim, ó. E aqui você acelera. Você lembra tudo? Tudo. Decora. Aqui é a curva onde o fancho pegou fogo, ó. 10 km, tá vendo? Já tá uma metade da volta, não é tão. Aqui a gente acelera, ó. Ninho, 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 Ninho. Não, Ninho! Freia. Eu tô indo devagar, amor. Eu quando levo os clientes, vou pro rápido. Freia. Ó. E aqui a gente acelera cedo, porque tem uma reta aqui, vem, ó. Imagina de noite esse troço, que louco. Você tem noção? Vou vomitar, não tenho. Não, eu vou devagar. Não, eu estou escutando que você tá devagar. É o motor que faz barulho, não é eu que tô indo rápido. Ninho! Aqui é tudo reto, amor, não tem nada demais aqui. Eu tô vendo, isso é uma pura curva. Não é curva, ó. Não é uma curva. Ninho! Ó, Ninho, se prometeu.
tempo. Eu tô indo tranquilo. O pessoal vai saber que você me chama de Ninho na TV. Ó, aqui é tudo tranquilo, ó. Aqui essa curva também é rápida, ó. Não, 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 tem um na frente. Eu vou devagar esse italiano aí, vamos passar ele. Ó, siga. Ninho, Ninho, ele não sabe. Ele não sabe, sabe, ele vai pra direita. Eu falei que ele ia pra direita. Agora ele ficou lá de lá. É que ele acha que ele conhece a pista. Ó. Ai, Ninho. Ninho. Essa aqui. Sabe a curva do carrossel? Ó, que a Vitória gosta, vem aqui na frente. Ó, freia, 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 freia. Fica aberta, que fecha. Essa parte é a parte mais tranquila da pista, mano. Ó, aqui vai pular, freio. Aqui a gente freia bem nessa árvore, ó. Freia. Ó o carro céu que legal. Você vai no buraco. Escuta. Ai, minha barriga. Isso é doido. Imagine as 24 horas assim. Isso é doido. É coisa de louco, né? Ninho, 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 freia. Eu tô indo devagar. Ninho, freia. Aqui a gente freia, aqui vem o asfalto novo, aqui o asfalto é louco e bom. Ó, tem bastante gripe aqui, ó. Ninho, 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 esse carro não é de corrida. Ó, aqui o freio terceira, com calma, percorre aqui pro lado direito, ó. E aqui a gente acelera, sai a pista vai, inteira. Vai, essa, vai, parte vai. É, essa parte é gostosa, porque você não faz nada, ó. Você só vai no embalo, só no embalo, amor, não tô fazendo nada, ó. Só no embalo, ó. Ai, Ninho, segura o carro. Eu tô segurando. Vai. Ah. Ó, aqui freia, essa aqui é fácil. A curva que eu te mostrei ontem vem aqui na frente. Ó, a gente tá no final da volta. Ó. Eu não consegui ver nada. Calma aí que eu vou passar esse Porsche aqui na frente. Não, não, cuidado com esse. Passei. Vamos piscar a farol pra esse povo aí que ele sabe que somos nós. Aqui a gente desvia nesse. Ó, o tipo. Cuidado, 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 cuidado. Aqui vamos passar os motociclistas. Segunda, a gente vai pegar trânsito bem na parte mais legal da pista. Aqui é onde você viu ontem, quer ver? Vamos passar esse carro aqui. Ai, que medo, sai, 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 que medo, medo. Ah, essa parte que é legal passar, vamos passar o carro de moto por fora. Essa parte aqui que é legal tem o tilt, tem o tilt aqui na frente. Ó, olha que legal essa parte. Sim, o carro pula aqui, ó. Ó. Você não tá segurando. Eu tô segurando tudo, cara. Ninho, você tá indo muito rápido. Ó, usa toda a pista aqui. Ninho. E aqui, freio. Tá acabando. Tem Ninho. Três curvas. Ninho. Você ó. Tá suando? Lógico que não. Freia, terceira. Fica bem aqui no cantinho. Aqui acelera. Ó. Ai, Ninho. Tá bom, tá bom. Aqui é o último carrossel. Aí só tem uma curva. E daí acabou. 19 quilômetros, tem 20. Bate 5. Yes. Aqui é a última curva. Não, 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 não. Aqui não, é não, a curva que a Cláudia me ensinou. Na placa 186 aqui, ó. Você vira e acelera tudo. Não, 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 não. Que vira e acelera tudo. É, a Cláudia que me ensinou. Se a Cláudia faz, também tem que fazer, né? Ó, acelera tudo, acabou. Acabou? Acabou. Ó, a reta final. Aqui a gente vai até 170 e eu paro. Ó. Só reto. Só reto. Acabou. Tá lá ele, ó. Bate 5. Yes, baby. Agora você pode ir devagar, eles não sabem quanto que você...